E agora tem receita com gostinho de infância, de café em família. Edilane Novaes foi até Mirim Doce para aprender a fazer a bolacha de Natal. E a nossa receita hoje tem gostinho de Natal, aquele sabor delicioso de dezembro. A gente veio hoje até aqui a casa da Enedina, em Mirim Doce, para aprender a fazer um doce muito gostoso, né, Enedina? É. A especialidade dela. Para fazer esta bolacha de Natal, você vai precisar de 3 ovos, 250 gramas de açúcar, 125 gramas de manteiga, 125 gramas de polvilho doce, 1 colher de chá de baunilha, 1 pitada de sal, 1 colher de sopa de salamonico, 1 colher de chá de fermento químico, 1 quarto de 1 xícara de leite e trigo até dar ponto. Olha, a receita vai 3 ovos, 125 gramas de manteiga, já foi derretido para misturar melhor, vai 250 gramas de açúcar, mexendo bem, daí vai 125 gramas de polvilho doce e vai mexendo até se misturar bem. Agora eu vou colocar 1 pitada de fermento, salamonico e um pouquinho de açúcar baunilha. Daí a gente mexe até misturar bem. Depois o trigo. Não tem medida o trigo. A pessoa coloca até a massa ficar bem lisinha. Ai, o leite que eu esqueci, vai o leite também. Agora tem que botar mais trigo. Então, Enedina, esse é o ponto da massa? Esse é o ponto da massa. Daí, para abrir, vocês tem que colocar mais trigo para não grudar no rolo e também não grudar no cilindro, tá? Ó, a massa já não fica mais grudando não, na mão, né? Não. Então, esse é o ponto. Esse dela. É o ponto. Daí, eu vou pegando aos poucos. Porque assim eu vou abrindo a primeira massa. Primeiro tem que botar um pouco, tem que botar mais trigo para ficar mais firme, tá? Daí as outras não precisa mais, porque os retalhos que sobra das bolachas já tá mais duro, daí aquele lá fica mais firme, tá? Uhum. Agora ela tá boa. E a espessura dessa massa, eu tô vendo aí que tá fazendo ela bem fininha. Ela é bem fininha pra bolacha ficar bem sequinha, tá? Ah, sim. Vai do gosto de cada um. Se alguém quiser fazer a massa mais grossinha, pode fazer, tá? Tem gente que gosta bem fininho pra ficar bem sequinho. E quem quiser pode botar raspa de limão, pode botar canela, cravo moído, tudo isso pode pôr, tá? Botar assim, um de cada vez, né? Não misturar, tá? Senão fica muito enjoativo. A forma é untada, eu unto ela e polvilho, tá? Um trigo, pra não grudar. O forno já tá pré-aquecido em 250 graus e pra colocar tem que estar uns 250 graus, senão ele demora muito para assar. Ah, vai uns 5, 10 minutos. Ô, Enedina, e quem não tiver manteiga, pode usar margarina? Pode usar margarina, mas tem que ser aquela com 80 de lipídios, porque a margarina não tem a gordura suficiente. Ou quando não, eu boto assim, banha colonial. Não banha do mercado, é banha colonial. Então, a dica dessa tua bolacha hoje, para ela ficar gostosa, saborosa, é a manteiga. É a manteiga. Não substituir ela, né? Não. Se precisar, se não tiver? Se não tiver, em todos os casos, tem que usar.
Não fica gosto de banha no doce, tá? Pode botar metade margarina e a metade banha. Então vamos aprender a fazer o glacê de cima agora, né, Inedina? É. Que ele é uma coisa muito simples, mas que se não souber o ponto, ele dá errado, né? Tá. Para o glacê, você vai precisar de 4 claras de ovos e 1,5 xícaras de açúcar. Eu coloco aqui numa panela e 1,5 xícaras de açúcar. Daí eu esquento até que que aguenta o dedo dentro, não deixar esquentar demais, tá? Não pode parar de mexer, porque senão gruda na panela. E tem que ser panela grossa, que as finas, ela sapeca mais ligeiro, tá? Ela gruda no fundo, daí cria aquele cascãozinho, mas não pode parar de mexer, tá? Tem que mexer até ele ficar bem quentinho. Até que você aguenta o dedo ali dentro, ou quando você vê que tá bem diluído o açúcar, daí você desliga e coloca na batedeira para bater. Ó, agora já dá para tirar. Deixar bater até ficar no ponto. Assim já tá bom, tá? Ele não pode ser muito duro, porque senão ele não fica lisinho embaixo, tá? Agora chegou a melhor hora, gente. Chama a família toda. Chama as crianças, chama o tio, chama a avó. E vamos pintar doce, né, Inedina? É, vamos pintar doce. Posso ir enfeitando? Pode. Então vamos lá. Deve, né? Gente, esse aqui é o modo tradicional, né? Como a gente fazia antigamente. Mas a Inedina, ela já desenvolveu uma tecnologia aí bem avançada. Esse aqui, daí bota aqui dentro e tem o... Ó. É o potinho da canela, da baunilha. Ele vai secar esse glacê? Ele secar, ele seca, mas ele demora mais. Eu quero fazer mais ligeiro pra guardar o doce, pra ele não amolecer. Eu dou uma aquecidinha no forninho em 100 graus só, porque se vocês botar mais alto, vai escurecer o glacê, né? Vai ficar moreno o glacê. E também é perigoso de queimar. E pra gente começar a sentir o gostinho do Natal, um doce, né, Inedina? É. Pra gente experimentar aqui. Vamos ver como é que ficou. Muito gostoso. Gostoso, né, Inedina? Gostoso. Não tem como não lembrar o Natal. Não. Não tem como não lembrar da infância. E não tem como dizer que não é gostoso, porque isso aqui tá delicioso, gente.